avec mon patron de l'île. Alléluia. Je suis pour ma main, j'ai pas le... C'est Ginaldo Rossi. Quem diria que tem música de break dance pra gente? Hoje eu vou tomar uma cachaça escutando o Ginaldo Rossi. Que ninguém vai estar tá esse artigo aí. Pois é, vamos rolar muito não, porque já... Entendeiro! Opa! Olha, o dinheiro já tá aqui, olha aí. Jurados. Jurados, só com vocês. Oh!